Bom, agora que é oficial, né, já posso falar para todo mundo. Chegou hoje à tarde aqui em casa o mimo que o Itaú mandou, a revista da Billboard, especial com a Madonna, e o convite para o espaço VIP do Itaú. Tá aqui. Aqui é a revista da Borra, especial com a Madonna. Que todo mundo que é administrador do Madonna Literal ganhou. E eu sou um dos. A gente ficou sabendo disso há alguns dias atrás, mas eu não queria falar até ter certeza, até ter a confirmação. E agora eu posso. Então é isso. Eu vou estar no show da Madonna, em Copacabana, no espaço VIP do Itaú. É isso. Obrigado, Itaú.